Nós pegamos hoje uma ocorrência aqui na região, é uma ocorrência na cidade de Bento Gonçalves, que nós estamos atuando. Era uma área que tinha dois idosos desaparecidos, um casal. Ali teve um deslizamento na quinta-feira, às 5 horas da manhã. E era uma área muito grande, de aproximadamente uns 300 metros em linha reta, descendo em direção ao rio. Uma inclinação muito, muito forte, né? E nós tínhamos já feito toda a área. E ali por volta das 14 horas, depois de um descanso que nós tínhamos dado aos cães, a cadela Dori foi lançada próxima a uma laje lá da residência. E ali ela mudou o comportamento e começou a fazer uma indicação. Nós nos animamos com a indicação que ela fez. Ela foi retirada da cena e nós pegamos a cadela Sky e lançamos na mesma área. E a cadela Sky fez a indicação na mesma área. O que confirmou para nós que nós teríamos uma vítima ali embaixo daquela laje. Após essa indicação, nós retiramos os cães e começamos a fazer um serviço que nós chamamos que é um serviço de break, que é um serviço de retirada mesmo de entulho. E ali a gente começou a romper essas lajes e fazer a retirada desse entulho, dos pedaços de concreto, até que chegamos num ponto que, ao romper a laje, nós conseguimos avistar o primeiro corpo. E quando começamos a tirar aquela laje ali daquele local, nós conseguimos avistar o segundo corpo logo em seguida. E os dois estavam juntos, era um casal de idoso que provavelmente foram atingidos ali durante o sono. Após a retirada do corpo do escombro, nós levamos o corpo para uma área segura, já embalado, para ser removido pela aeronave.